الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد continuamos no capítulo de casamento, nikah. E hoje, inshallah, vamos iniciar neste capítulo a falarmos do khitbatul mu'tadda, isto é, fazer pedido ou pedir a mão em casamento a uma mulher que se encontra no idda, no estado de espera, seja este idda que tem a ver com o falecimento do seu marido ou idda que tem a ver com o divórcio. Então, naquele momento em que a mulher se encontra num estado de espera ou de idda para estar livre de um determinado, portanto, acordo matrimonial em que ela estava submetida, será que um homem, naquele instante ou naquele estado em que ela se encontra, pode ir fazer um pedido, isto é, querer oficializar a ela para posteriormente contrair matrimônio? Isto é permitido no Sharia ou não? É exatamente isto que nós pretendemos falar iniciando este capítulo de casamento. O autor começa: يحرم التصريح بخطبة المعتدة من وفاة والمبانة وجوز التعريض كقوله إني في مثلك راغب وتجيبه ما يرغب عنك مثله. Diz que é haram a pessoa clarificar que ela tem interesse, ou é haram manifestar interesse de uma mulher que se encontra no estado de idda, seja esta idda que ela está a cumprir por ter falecido o seu esposo, ou não, uma mulher que foi divorciada e está naquele estado de espera. Então é haram a pessoa, portanto, mostrar ou clarificar: olha, eu tenho vontade de se casar, de me casar contigo. Então, neste estado, com palavras ou com termos claros que faz entender que, olha, eu preciso de casar consigo, é haram, neste estado em que a mulher se encontra, você manifestar interesse claramente. Mas alguns alimos dizem que se você só dar sinal, uma sinalização a ela, sem as palavras claras, que ela entende que depois ele está interessado, não há problema nenhum, e ela também, através de um gesto, também demonstrar que, pronto, está de acordo. Mas claramente ir fazer o pedido, mostrando que está interessado, e ele responder naquele estado, não é permitido, isto é haram. Esta é a primeira introdução que nós gostaríamos de deixar para a mulher que se encontra no estado de idda. Aqui já refere-se do pedido em si, a manifestação de interesse. Já o casamento, nem vale a pena dizer, pode se casar, aí, porque se o pedido em si já é proibido, então como é que vai consumar o casamento? De seguida, gostaríamos de falar acerca de isti'dhan al-mar'ati fi zawaj, pedido de autorização, pedir autorização à mulher, portanto, quando pretende-se fazer o casamento. Estamos a pedir da autorização do lado dos responsáveis dela. É exatamente o que estamos a referir. Se a mulher, se eu tenho uma filha, posso fazer casar a ela? Sem consenso, já que é minha filha, digo, não, pronto, casa com a minha filha. Porque a filha, tens que casar com esta. Eu não quero, não, casa-se, eu é que mando aqui, eu é que sou teu pai. Isto é permitido no Sharia ou não? Então, é exatamente isto que nós queremos ver, qual é o posicionamento de Sharia com relação a este tipo de concepção. يجب على ولي المرأة المكلفة أن يستأذنها قبل الزواج بكرا كانت أو ثيبا. É o dever de cada responsável de uma mulher que já atingiu a puberdade, seja esta mulher virgem
ou uma que já esteve num casamento depois, tanto contraiu o talaq, é o dever do wali ou do responsável desta mulher pedir autorização a ela. O que significa, se vê alguém a manifestar o interesse em casar-se com sua filha, é preciso você pedir autorização a ela. Quando se diz autorização, referimos-nos a questionar a ela. Tem um homem assim, assim, ele diz que quer casar-se consigo. Posso trazer para você ver, para ele te ver, e tu aproveitares ver, ela concordar, sim ou não. Se ela não concorda antes de ver, não vale, você já falou, tem alguém, ela diz não, pergunta-lhe. Antes de entrar em choque, tu ainda não viste um homem. O que é que se passa? Pelo menos ouvir o posicionamento dela antes de entrarmos em choques. Ou não, se ela disser que olha, já conheço através das características, não preciso, não quero, não estou interessada, também não tem que dizer que não, case-se com ela. Por isso, aqui nós estamos a trazer este capítulo que é preciso pedir autorização a ela. Isto é, quando chega o homem que tem interesse para com sua filha ou a mulher em que tu estás na sua responsabilidade, é preciso comunicar a ela e ela concordar e não forçar a ela. Então, se ela, por exemplo, aceitou ver o homem veio e ela viu, mas não gostou, também não é permitido obrigar a ela. Isto é que ocorre na nossa comunidade. Nós é que avaliamos. Este homem tem bom comportamento, tem bom caráter, então, ou tem materialmente está bem organizado, ou socialmente está bem instalado. Então logo nós dizemos, não, você vai ter que casar com ela, vais casar mais com quem? Parece que já não existe mais homens. Agora, se a família notou que nesta mulher ou nesta sua filha tem alguém, sobretudo em nossa comunidade, tem alguém que o seu caráter não é digno para uma muçulmana, nesse sentido não resta dúvida que os pais têm todo o dever de proteger sua filha, porque já conhece quem é, qual é o seu comportamento. E não só qualquer alguém que aparecer, independentemente de não conhecermos o seu lado negativo, é preciso investigar, procurar, mas procurar através de fontes credíveis, porque muitas das vezes nós temos um fenómeno que é proibido no Sharia, que é inveja, calúnia. Nós só ouvimos dizer que não, aquele é assim, logo eu vou transmitir, mas não procura averiguar o que é que ocorreu para ele ser assim ou se na verdade é assim. Então, o muçulmano, quando lhe aparece alguém, deve investigar este homem que está a vir dentro de sua casa através de fontes credíveis. Não é só vir com alguém que só depararam-se na rua ou cruzam-se na mesquita, nunca conversaram e ele já conhece, já tem o diagnóstico completo deste. É assim, é assim, é assim. Então, não estão vias, portanto, aconselháveis a seguir no Sharia. É preciso ir ao encontro com as pessoas mais próximas que convivem com ele e falar abertamente que este homem pretende casar com a minha filha. Tu é que conheces, o que é que me dizes, como é que ele é? Então, é desta forma que tem que ser o nosso procedimento. Se é um que todo mundo já sabe que é metido nas drogas, jogos de azar, independentemente da sua musculatura financeira, esta mulher gostou dele, você como responsável tem o dever de impedir com que este casamento seja realizado. Porque já sabemos de antemão que este homem não reúne os requisitos estabelecidos dentro do Sunnah. Então não vai deixar porque o Hadith ou o Sunnah está a dizer que é preciso que ele autorize. Nesta autorização que ela deve dar, deve conceder, é quando se trata de um homem em que todos nós não temos, portanto, bases suficientes para incriminar a ele em termos de caráter. Dizer que não, este não dá por este comportamento. É um incógnito. Em termos de caráter, não tem nenhum indício de maldade. E ela também não tem ninguém que
está atrás dela, então nessas condições é preciso que ela dê a permissão. É preciso que ela dê a permissão. Mas se já se notou que ela está apaixonada por alguém, que a sua conduta é duvidosa, aí o dever dos pais é de salvaguardarem a sua honra. Não permitirem com que ela se case com um homem de comportamentos, portanto, que são proibidos dentro do Sharia. Então, nisto dizíamos que os walis, ou o responsável da mulher, deve pedir autorização à sua filha, isto é, trazendo o homem, dizendo que este homem manifesta vontade de contrair matrimônio consigo, ela vê, também ele vê, e aí ela decide. Decide, gostei ou não gostei. Então não tem que haver obrigação. Se o wali obrigar a sua filha a casar-se com um homem que ela não gosta, que ela detesta, ela goza a prerrogativa de romper o nikah. Isso é um capítulo que nós vamos ver em frente, que chama-se Al-Khul'u. O homem dá a talaq e a mulher pede através do khul'u. Ela pede talaq. Então, o homem pode dar e a mulher, a qualquer momento, por uma razão que ela observar, pode pedir, desde que seja uma razão credível. Ela pode pedir, então, o khul'u, depois nós devemos de ver num capítulo específico o que quer dizer isso. Então dizia que se ela for obrigada, não tem maneira, ela pode ir lá, celebra-se o nikah, ou na hora de celebração, os testemunhas, a não ser que tenha uma pistola ao lado dela, ela diz que não, não aceito. E testemunha deve transmitir aquilo que ouviu, o que significa não tem que ser comprado. Que não, o ali está a obrigar. E o ali compra a testemunha de escolha. Vão ali testemunhar perante o imam, dizer que sim, ouvimos. Como a mulher não fica ali, a senhora, o senhor testemunha de que ela aceita, sim, testemunhamos. Por isso, nos dois testemunhas, uma das condições deve ser dois testemunhas muçulmanos e justos. Que nós sabemos que não vai transmitir para o imam ou não vai testemunhar aquilo que ele não ouviu. Então, se ela não gostou, foi obrigada, tem todo o direito dela romper o nikah, pedindo o divórcio. Depois, na aula próxima, inshallah, o capítulo a seguir, teremos oportunidade de falar melhor do khul'u, que é a mulher pedir o talaq, por alguma razão. Qual é a prova disto que nós estamos a falar, de que o homem ou o ali deve pedir a permissão à sua filha? Ela tem que concordar, não tem que obrigar. Não é o ali que vai ser casado, é ela. Por isso o ali não deve obrigar. Porque se ele gostou, ele é que gostou. Não é ela. Então não tem que obrigar, ela não tem que ir de acordo com os gostos do ali. Porque quem vai estar no lar aqui é a mulher, não é o ali com aquele que ela gostou. O profeta Muhammad sallam, através de hadith narrado por Abu Huraira radiallahu anhu, disse o seguinte: أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تنكح الأيم حتى تستأمر ولا تنكح البكر حتى تستأذن. قالوا يا رسول الله وكيف إذنها؟ قال أن تسكت. متفق عليه. Este hadith narrado através de Abi Huraira, o profeta Muhammad صلى الله عليه وسلم diz: لا تنكح الأيم حتى تستأمر. A mulher Al-Ayyim é Thayyib, aquela mulher que já esteve no lar, já é crescida. Ela, o ali, não pode fazer casar ela até ela decidir por si própria. O que significa ela é que decide que neste momento eu posso casar ou não. Se vê alguém, ela é que tem que consultar. Alguém vê que não sei qual é a sua situação, quer casar ou não, porque ela já experimentou lar, já viu como é que é. As tantas já não quer isso. Então, ouve ela diz que já posso casar. Ela é que decide. E diz: وَلَا تُنْكَحُ الْبِكْرُ حَتَّى تُسْتَأْذَنُ. E não se deve fazer casar uma mulher virgem até se pedir autorização a ela. Perguntar-se se ela concorda ou não.
قالوا يا رسول الله والصحابه quando viram aquilo perguntaram ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o mensageiro de Allah وكيف اذنها como é que ela dá permissão a esta virgem nós sabemos que ela na sua maior parte das vezes das virgens elas são acanhadas são tímidas são envergonhadas quando o assunto tem a ver com casamento então como é que ela vai permitir قال ان تسكت diz quando ela manter-se calada. O que significa? Vem um homem, pedir-se que, olha, este homem aqui, vamos trazer um homem, ele quer ver a si. E tu também tens que ver se gostares dele, para a gente celebrar o Sunnah de Nikah. Então trazem, vem o homem, pois, geralmente é bom tirar o homem, ficar a perguntar a ela. Porque perguntar na presença do homem fica mais, cria constrangimento nesta que é virgem. Então, depois de sair, vamos dar resposta ou fica na sala. Então, pergunta-se, gostou dele? Queres casar com ele? Se for uma virgem, geralmente, nem todas, mas a maioria delas, não tem a coragem de responder sim ou não. Mas sim, quando ela manter-se calada, queres casar com ele? E ela ficar calada, isto é sinal de que ela concorda. Isto é um indicador de que ela aceita aquele homem, mas tem vergonha de dizer sim. Mas se ela não quer, a vergonha desaparece. Se ela não gostou, queres casar com aquele homem, ou através de gesto, ou levanta o ombro, ou alguma coisa ela vai dizer não. Ou através de choro, você nota que o choro aqui já não está a concordar. Mas geralmente o lado negativo, ela diz não. Nega. Quando é para negar, aqui não há cerimônia. Ela nega, diz, não, não gostei deste homem. Agora, se pergunta, queres casar com ele? Ela mantém-se calada. Isso é sinal de que ela concorda ou aceita casar com este homem. Por isso o profeta Muhammad tem que pedir autorização a ela. E eles, os sahabas perguntavam, mas como é que ela vai permitir? Porque geralmente elas não falam, são envergonhadas, que se você pergunta, queres casar com este homem, ela manter-se calada, é porque ela concorda. Se não concorda, ela vai, portanto, negar. Este hadith é narrado através de Imam Bukhari e Imam Muslim. E com base neste hadith, e tem mais outros, é aqui onde todo ali deve tomar em consideração estas palavras de Sunnah, de que se ela obrigar, portanto, sua filha a casar-se ou a contrair matrimônio com um homem que esta mesma detesta, isto já volta contra ele próprio. Seguida, waqtul 'aqd 'ala al-mar'a. Qual é o período de tempo em que, portanto, uma mulher pode contrair o matrimônio? Isto é o nikah. Deve-se fazer em que tempo? يجوز عقد النكاح على المرأة في حال الطهر وحال الحيض. O casamento ou o nikah é permitido no Sharia celebrar o nikah, seja a mulher no estado de período menstrual ou no estado de que ela está a observar a sua pureza, está pura. Se a mulher está no período menstrual, pode também fazer-se o nikah naquele estado. Da mesma forma, ou o melhor também, quando ela também estiver fora do seu período, também é permitido. O que não é permitido, enquanto estiver a observar o seu período menstrual, é dar o talaq. É que chama talaq bid'i. É este que, inshallah, também futuramente teremos a oportunidade de falar. Então, é haram dar o talaq a uma mulher, isto é, no momento em que tu dizes a ela que eu já te divorciei, não pode estar no período menstrual. Esta palavra de você divorciar-se dela, não deve informar-lhe ou não deve decretar isto no momento em que ela está a observar o período menstrual. Enquanto que o nikah, mesmo de período ou não, o nikah pode celebrar e é válido. Agora, não estamos a dizer que é obrigatório. Estamos a dizer
a validade do nikah. O nikah ser válido. Mas o recomendável é fazer o nikah enquanto ela está no estado de tuhur. Este é o melhor momento. Este é o melhor momento que seja ela, seja o homem, sente-se feliz de que hoje estou com a minha esposa. Agora, naquele estado, já vai criar outros constrangimentos. É uma situação totalmente, tanto não aconselhável naquele momento, porque não é possível, portanto, regozijar aqueles favores que Allah subhanahu wa ta'ala deu justamente naquele dia. Por essa razão, o recomendável e o incentivo é praticar enquanto está no estado de pureza. Mas se porventura existir uma necessidade em que deve-se fazer mesmo naquele estado, é isso que está a dizer, que não há problema nenhum sobre a validade do nikah. Mas o incentivo que o Sharia sempre dá é, fora do período menstrual, fazer o ato de sunnat nikah. E também nós falamos do ali, falamos dos pilares, portanto, do nikah. Um dos pilares que nós mencionamos foi do ali, que é o responsável da mulher. E este wali deve reunir os seguintes requisitos para que, portanto, esta parte do nikah seja aceitável ele tomar responsabilidade. Primeiro, o wali tem que ser um homem. O wali tem que ser um homem. Aí pode surgir uma questão: se uma mulher não tem nenhum familiar mais próximo naquela região, senão uma outra senhora, como é que fica? Então, neste caso, aquela senhora que é responsável delega alguém. Ela delega alguém, escolha, eu nomeio assim como responsável da minha filha neste ato de celebração de nikah. Ela é a legítima, é a que tem mais direito, mas para este ato ser testemunhado, é necessário que ela delegue um homem para responsabilizar neste ato de acordo de nikah. E tem que estar livre, o que significa... Hoje não temos escravos, mas não vai o ali que está preso. Diz que não, o meu ali é aquele senhor ali. No momento que estamos aqui a celebrar o sunnat de nikah, o responsável, o senhor fulano, diz que está na B.O. Aí já, este não tem liberdade. Não tem liberdade. Então, não deve, apesar de ser o legítimo pai, não deve ser ele a responsabilizar-se neste ato de nikah, porque ele não tem liberdade. Neste momento ele não pode sair a qualquer momento que ele quiser da cadeia. Então ele não está livre. Por isso não tem condição para aquele momento ser o responsável. Baligan deve ser alguém que já atingiu a puberdade. Que significa, se é um menino, por mais que seja o único que tenha ligação de sangue com esta noiva, mas não atingiu a puberdade. Então não tem condição para, portanto, responsabilizar uma mulher no nikah. E, por último, temos juízo. É preciso que seja um responsável, que o juízo está são. Então, se um ali é um responsável, pai, tem problemas mentais, não está em condições de vir estar na mesquita para, portanto, dar a permissão de sua filha, porque ele não tem consciência no lugar. Amanhã ele pode vir, porque não tive conhecimento de nada. Porque ele não estava com o juízo no lugar. Portanto, estas são as condições que têm a ver com o wali. E neste capítulo do wali, temos aqui algumas opiniões relacionadas com este capítulo. Depois de nós conhecermos que o wali é um dos requisitos para, portanto, a celebração do nikah, e sabermos quais são os requisitos que devem estarem reunidos dentro deste mesmo wali, gostaríamos de trazer também aqui este capítulo que tem a ver com o wali. Primeiro, اشتراط الولي في صحة النكاح. Será que é condição para a validação do nikah existir o wali? Ou, em outras palavras, se um casamento pode ser válido sem existência do wali?
حقيقي شريعة ديش أرشبيتو ديس. اختلف العلماء هل الولاة شرط من شروط صحة النكاح أم ليست بشرط. E também outra coisa, aqui, todos, depois de falarmos do Ali como pilar do Nikah, aqui os juristas divergiram a respeito do Ali. Será que a existência do Ali responsável é condição para a validação do Nikah ou não? O que significa? Se o Ali não estiver lá, há uma condição em falta e o Nikah fica nulo? Ou deve estar lá o Ali? Então aqui houve opinião no seio dos juristas. Primeiro, فذهب مالك إلى أنه لا يكون نكاح إلا بولي وأنها شرط في الصحة في رواية أشهب عنه وبه قال الشافعي وأحمد وسائر الفقهاء. إمام الشافعي, إمام أحمد e outros juristas, assim como إمام مالك numa narração de Imam Ashab, eles dizem لا يكون نكاح إلا بولي. O nikah não é válido sem a existência do Ali. Que significa para estes imamos, o nikah, aliás, o Ali é condição para a validação do nikah. E diz Imam Abu Hanifa, Zufar, Shaabi, Zuhri, esses todos são juristas, إذا عقدت المرأة نكاحها بغير ولي وكان كفؤا جازا وفرق داود بين البكر والثيب فقال باشتراط الولي في البكر وعدم اشتراطه في الثيب. Então diz esta segunda opinião, se o nikah for celebrado sem responsável desta mulher, e a mulher portanto ser não ser virgem, uma mulher ser thayyiba, e a mulher não for virgem, ser uma que já experimentou o casamento, neste caso para ele dizem que é permitido. Se o nikah for celebrado sem o responsável e a noiva se for bikr, aliás se for thayyib, aquela que já experimentou o casamento, para eles o nikah é válido. Mas se for aquela que é virgem, para este já não é válido. Portanto, aqui qual é a diferença? Eles diferenciaram em relação à primeira opinião que a virgindade é condição para existir o Ali. Enquanto para os outros, para a primeira opinião, seja para a virgem, seja para aquela que não é virgem, o nikah deve ter responsável o Ali. وفرق داود بين البكر والثيب فقال باشتراط الولي في البكر. اي داود النخعي تامي جوريش ديش ال سيبارو ديفرنسيو entre نويفا سي فور فيرجن اي سي نون فور فيرجن ويتخرج على رواه ابن القاسم عن مالك في الواقع قول الرابع ان اشتراطها سنه لا فرض. يوم اوتر اوبينيون narrada por Ibn Qasim, através de Malik, diz a condição que é requerida no Ali para a celebração do Nikah é sunnah, não é obrigatório. Esta já é a quinta opinião que diz, não, esta opinião de que o Ali deve existir lá, é sunnah, existir lá não é obrigatório. Então é condição para, portanto, celebrar o Nikah de acordo com as normas do Sunnah. Não quer dizer que o Nikah fica nulo. Esta é a opinião de Ibn al-Qasim através da narração de Malik radiallahu anhu. Lá fala, diz que não é obrigatório o Ali estar lá. وذلك أنه روي عنه أنه كان يرى الميراث بين الزوجين بغير ولي وأنه يجوز للمرأة غير الشريفة أن تستخلف رجلا من الناس على إنكاحها. Diz que ele viu annahu kana yara al-mirath bayna az-zawjayn bighayr wali. Diz que ele via as pessoas, portanto, a herdarem, no tempo do profeta Muhammad sallam, um dos maridos falecidos, sem o Ali estar lá, portanto, a mediar. Essa é uma interpretação dele. Annahu yajuz al-mar'atu ghayr al-sharifah an tastakhlif rajulan min nas 'ala inkahiha. E a mulher que não é virgem, ela pode
nomear a alguém, portanto, para ser o seu responsável. Então, se ela pode nomear qualquer pessoa que não tem a ver com a sua ligação familiar, o que significa para ele é permitido. بخلاف عبارة البغداديين من أصحاب مالك، وكان تهم أخرى opinion dos بغداديين، que são بغداديين são naquela altura eram pessoas que habitavam na zona do Bagdad، mas que eram seguidores de madhab Malik. Eles dizem o seguinte: إنها من شروط الصحة لا من شروط التمام. Diz que a existência do ali é condição para validar o nikah, mas não é condição para o nikah estar completo. O que significa mesmo sem o ali, o nikah fica completo. Esta é a opinião deles. Mas qual é a causa da divergência? Por que que há esta diversificação de opiniões? Se o nikah é válido com a presença de o ali ou não, e depois outros diferenciam se for uma virgem, deve ter o ali. Se for uma não virgem, aí ela pode não ter o ali. Por quê? Qual é a causa da divergência? أَنَّهُ لَمْ تَأْتِ آيَاتٌ وَلَا سُنَّةٌ هِيَ ظَاهِرَةٌ فِي اشْتِرَاطِ الْوِلَايَةِ فِي النِّكَاحِ. A causa da divergência, não existe um versículo do Corão, não existe um versículo do Corão, nem uma palavra do Sunna, claro, que clarifica que الولاد في النكاح في اشتراط الولاد في النكاح كفالة ديك ولاية الرسبونسابيلداد دو نكاح اي كونديسيون بورتانتو بارا او نكاح ستار فاليدو. Então, e depois diz: ومن أشهر ما احتج بهؤلاء من الحديث ما رواه الزهري عن عروة عن عائشة قال قال صلى الله عليه وسلم أيما امرأة نكحت بغير إذن وليها فنكاحها باطل ثلاث مرات وإن دخل بها فالمهر لها بما أصاب منها فإن استأجروا فالسلطان ولي من لا ولي له. Diz, a questão que surge é que há divergência a respeito dos hadices que falam de que o nikah não é válido sem a presença do ali. O hadith, por exemplo, este que mencionamos, que diz أَيُّمَ مْرَأَةٍ نُكْحَتْ بِغَيْرِ إِذْنِ وَلِيِّهَا فَنِكَاحُهَا بَاطِلٌ. Qualquer mulher que for a contrair matrimônio sem ela ter um ali, o seu nikah é nulo. Falou três vezes. E outro hadith que diz لَا نِكَاحَ إِلَّا دُوَلِيِّنِ. Então, não há nikah, nikah, qualquer nikah não é válido sem que tenha o wali. E ele diz o quê? وَالْأَحَادِيثَ مَا كَوْنِهَا مُحْتَمَلَةٌ فِي أَلْفَاظِهَا مُخْتَلَفٌ فِي صِحَّتُهَا. Diz, estes hadiths todos que estamos a ver na parte do hadith, as palavras do hadith, as suas frases, estão claras, que todas elas falam que o nikah não é válido se não existir o ali, o responsável. Aqui, esse hadith tem a probabilidade de serem verídicos, mas todos eles há divergência quanto à sua veracidade da sua cadeia de narração. Por exemplo, este que mencionamos é narrado através akhrajahu Abu Daud at-Tayalisi, através do Musnad Aisha, também foi narrado por Imam Ahmad, Imam Ad-Darami. Então, todos estes hadiths aqui têm divergência no seio da sua autenticidade. Os hadiths existem. Os hadiths que falam de que não há nikah sem existir o ali, e são muito famosos, existem. Existem esses hadiths. Mas há divergência quanto à sua veracidade, à sua autenticidade. Aqui o problema é este. Então, os hadiths não são o quê? Autênticos. Há divergência na sua cadeia se são autênticos ou não. Por essa razão, surge esta divergência. Encontra um imam que para ele considera que é hadith
autêntico e o outro não considera. E muitas das vezes, quando é um hadith autêntico, os imamos não divergem. Um hadith que todos eles acordam que este hadith é autêntico, ou tem um ayah, eles não divergem. Então, o motivo da divergência, se o wilaya, o ali, é condição para o nikah ser válido ou não, é divergido no seio dos juristas muçulmanos. Alguns dizem que deve existir o quê? O ali, seja a mulher virgem ou não. Os outros fizeram a diferença. Se ela for virgem, deve ter o ali. Se não for, ela pode, o nikah dela pode ser celebrado sem o responsável, o ali. E aqui há provas daqueles, aqueles que disseram que não, o wilaya não é condição para a validação do nikah, eles também têm bases deles. Nós sabemos que estes que apoiam é através deste hadith que diz لا نكاح إلا بولي ou este أيما امرأة نكحت بغير إذن وليها فنكاحها باطل. Qualquer mulher que for a contrair o matrimónio sem a permissão do seu wali, o seu nikah é inválido. E falou três vezes. Estes que apoiam a opinião de que o nikah deve ter responsável ou wali para a sua validade. E estes que disseram que não é necessário ou não é condição para o nikah estar válido, significa sem wali o nikah é válido. Qual é a base? وأما ما احتج به من لم يشترط الولاية من الكتاب والسنة فقوله تعالى eles trazem a base do Corão e do Sunna para sustentarem a opinião deles de que o wali não é condição para validar o nikah. A palavra, o Corão, o versículo do Surat al-Baqarah, número 24. Surat al-Baqarah, número 24. Allah subhanahu wa ta'ala diz: فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِي مَا فَعَلْنَا فِي أَنفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ قَالُوا وَهَذَا دَلِيلٌ عَلَى جَوَازِ تَصَرُّفِهَا فِي الْعَقِدِ عَلَى نَفْسِهَا قالوا وقد أضاف إليهن في غير ما آيات من الكتاب الفعل فقال أن ينكحن أزواجهن وقال حتى تنكح زوجا غيره وأما من السنة فاحتجوا بحديث ابن عباس المتفق على صحته وهو قوله عليه الصلاة والسلام الأيم أحق بنفسها من وليها والبكر تستأمر في نفسها وإذنها صماتها وبهذا الحديث إحداث داود في الفرق عنده بين الثيب والبكر في هذا المعنى فهذا مشهور محتج به الفريقان من السماع. Aqui a base destes que dizem que não é condição wali para a validação de nikah no Quran fala جناح عليكم فيما فعلنا في أنفسهن بالمعروف diz não há pecado para vocês naquilo que elas forem a praticar para o bem delas. O que significa? No entender deles, neste versículo, não há pecado para os que estão ali a celebrar, os familiares dela. Por quê? Porque neste versículo eles entendem que ela pode celebrar o nikah, autorizar, sem responsável dela, porque está a fazer para o bem dela, para observar a sua castidade, para abster-se da prática de quê? De pecados. Então, se ela faz se casar sem a permissão de um wali, de um responsável, ela não cometeu nenhum erro, fez o bem para ela, segundo a interpretação que eles trazem neste versículo. Então, ela fez-se casar, observou a castidade e seguiu o sunnah. Não há problema nenhum, o nikah não é válido por quê? Se este é um dos sunnahs, esta é a interpretação destes, de segunda opinião. E eles também trazem uma prova do sunnah, que sustenta a opinião deles que não é condição o wali para a validação do nikah. Al-ayyim haqqu bi nafsiha min waliyha. Aquele hadith que citamos, que diz a mulher thayyib, ela tem um direito para si, ela decidir por si mesma quanto ao seu nikah em relação ao seu wali. Ela é que decide, aquela que já experimentou o casamento é que decide se ela pode se casar ou não. والبكر تستأمر في نفسها وإذنها صماتها. E também a virgem, ela
também tem o direito de, da sua escolha, da escolha do seu destino. Naquele hadith diz que o Ali não pode fazer casar ela sem a permissão dela. Ela teve de questionar e ela tem que concordar. Sendo que ela é que concorda, não é o Ali que concorda para ela, eles entendem que não é condição para a validação deste nikah a permissão do Ali ou a sua existência. Por quê? Porque mesmo assim, com a existência do Ali, ele deve permitir a ela, ele deve consentir, deve admitir. Então, por que é que tem que pôr condição de que o Ali deve permitir, mesmo assim, quando ele casar, ele tem que pedir autorização a ela? Então, não tem sentido. Esta é a opinião deles. Não tem sentido. Porque o Ali não decide. Ele é que tem que... Quando quer se casar a virgem, tem que perguntar, concorda? Ela dizer não. Então, ele não faz nada. Concorda, sim. Então, por que é que tem que ser condição deste que mesmo assim tem que voltar para a aceitação dela? E a sua permissão é, portanto, o calar dela. Então, através deste hadith que acabamos de ver, a opinião de Imam Daud, al-Tayalisi, é quando ele tentou separar entre a virgem e aquela que não é virgem. Portanto, estas são as opiniões que divergem em torno da opinião se o Ali, se é condição, portanto, o Ali aceitar estar lá para a validação do nikah ou não. Portanto, ainda temos em frente, mas nós deixamos na aula passada aqui, que prometemos que íamos deixar um tempo para tirar as questões da aula passada e iremos continuar, inshallah, terminar naquilo que resta no Wilaya para, inshallah, termos o desfecho. Em princípio, nós trouxemos estas opiniões dos imamos quanto ao Ali se é condição para a validação do nikah, e aí cada um vê as bases que nós trouxemos de cada opinião e, usando o seu bom senso, vê onde é que vai inclinar.